Camisetinha do João Paulo parece que tá curta, hein? João Paulo. As camisetinhas tuas. Ai, ai, que figura. É doido, mano. Vai buscar, João Paulo! Vai buscar na rede, João Paulo! Acorda, velho! Pelas barbas do profeta, o canal do esporte. Esse é o filho dele. Peixinho! Ô, Tião! E aí, brother? Boa? Como que foi? Fiz gol de novo. No sarou e comprei. Aí eu prefiro sair, né?